E Pamela, eu queria perguntar para você agora um pouco sobre esse lance do Google, que você estudou na Google Academy. Como que foi essa experiência? Como que você entrou lá? É a primeira turma, não foi? Um pouco para a Foi, gente então, sobre isso. do Google, é o seguinte, nessa primeira agência que eu entrei como estagiária, como eu falei, eu estava crescendo muito com eles eram muito fortes, a maioria dos clientes que eles tinham, eles vendiam o serviço de Google, e aí a gente atingiu lá um percentual, porque assim, hoje, alguns dos requisitos para você fazer parte do Google Agency Experts é você investir uma certa quantia de dinheiro em um quarter. Na época que isso foi em 2017, o primeiro ano que eles vieram aqui pro Brasil, esse programa, né? Porque o Google já tem no Brasil há muito tempo, mas o programa em si, que é Google, em 2017, já tem na Califórnia mais tempo, né? Mas trouxeram para o Brasil nesse ano. E aí, como agência, era uma das poucas agências ainda no Brasil, investiu uma grande quantidade de dinheiro no Google. Eles convidaram o pessoal da agência, só podia duas pessoas por agência. E aí, acontece, fui eu, porque eu era, ali tinha o melhor desempenho, enfim, o dono da agência me convidou a ir com ele, porque como eram duas pessoas que podia ir, foi o dono, e ele me convidou, aí eu fui com ele. E aí, como que é o processo? Nesse primeiro ano, só tinha lugar para 30 pessoas no Brasil inteiro. Então, eles escolheram lá são 30 pessoas, então foram 10, não, 15 agências, né? 15 agências, porque só pode duas pessoas por agência. Então, foi 15 agências no Brasil inteiro com duas pessoas por agência. E eu estava lá. Então, isso foi muito importante para mim, porque é um título, uma especialização, é um reconhecimento que eu trago desde daquele ano lá para minha carreira, para o meu conhecimento. E aí, como que funciona? Esse programa é um ano inteirinho, eles fazem treinamentos, bootcamps, são testes, no final do ano tem. É como se fosse um TCC, não é essa definição, não é essa palavra, mas é como se fosse, né? Eles têm um TCC no final, você tem que fazer uma apresentação, montar uma estratégia, e aí os especialistas do Google te avaliam, e aí só ganha o certificado se você, né, se os especialistas do Google te aprovarem. Então, o que acontece? Eu fui em 2017, em 2018, e nos 2 anos eu consegui essa graduação, né, que a gente chama de graduação, porque recebe de fato um canudo, o certificado de conclusão do curso. Então, eu chamo de graduação do Google. E foi 2017, 2018 que eu participei. E é basicamente isso. Aí, conforme os anos foram passando, as turmas foram aumentando. Hoje ainda continua tendo, só que com a pandemia é só lives, né, que eles fazem online. Eu ainda participo. Só que em 2017, 2018, eu fui praticamente todas as vezes para a sede do Google, né? Então, de vez em para a agência, eu ia para o Google. É como se estivesse trabalhando no Google. E foi muito incrível para mim. Foi a melhor experiência assim que eu já vivi na carreira, no momento profissional. Eu sou muito grata nisso. Além do investimento, né, que a agência precisa ter, ou a empresa que presta serviço de Google Ads, além do investimento, você tem que ter 5 pessoas da sua equipe, 5 pessoas, né, que mexam com Google Ads, que sejam certificadas. O Google, ele tem uma plataforma, um site, chama Google Academy Ads. Lá tem certificados de todos os produtos. E os produtos do Google são praticamente, são as campanhas. Então, campanha de display tem uma certificação, campanha de YouTube tem outra certificação, campanha de Gmail tem outra certificação, tem de Waze, tem de tudo. E aí, você praticamente precisa ter certificação em todos esses produtos. E não só você, são 5 pessoas da sua equipe. Então, investimento, 5 pessoas da sua equipe, e tinha mais algum requisito para você poder fazer parte disso. Eu acho que aí é desempenho pela própria empresa, no sentido assim, o Google hoje ele avalia um monitoramento, né, com os dados da sua empresa. Então, lá você vai ter o desempenho de num quarter, quanto você cresceu ou quanto você caiu.
e um dos requisitos é que você esteja sempre crescendo e de um quarter para o outro tem uma meta, né? No sentido assim, ou você tem que dobrar ou tem que crescer, sei lá, 20%. Eu não lembro agora de cabeça quanto que é. Mas você tem que ter esse requisito para você participar. Então, assim, é muito exclusivo, não é qualquer agência que participa, tem que ser bem qualificada para estar nesse programa.